Bem-vindo ao mundo da Bimby. Desde setembro que a Bimby 5 tem vindo a apaixonar clientes um pouco por todo o mundo. Sabíamos que a entrada na quinta geração ia ser um sucesso, mas nada fazia prever que fosse tão estrondoso a nível mundial. Estamos muito satisfeitos com estes resultados, mas a forte procura teve um impacto direto no tempo de entrega do nosso produto. Lamentamos, por isso, todos os inconvenientes causados a quem se encontra à espera. Toda a equipa Bimby está a trabalhar 24 horas por dia, 7 dias por semana, para assegurar a entrega a todos os nossos clientes o mais rapidamente possível. A Bimby é fabricada inteiramente na Europa, nas nossas fábricas da Alemanha e França. Tínhamos duas linhas de produção Bimby 31, hoje temos 4 para a Bimby 5 e uma quinta linha, já em fase de implementação. Cada Bimby é composta por muitos componentes que montamos num complexo processo. Cada um destes componentes é fundamental para conseguir o resultado final com a qualidade a que a Vorwerk nos habituou nestes 150 anos de história. Neste momento, temos a fábrica a produzir no seu nível de capacidade máximo e tencionamos continuar com este ritmo, mesmo sabendo dos grandes desafios que este nível de produção traz. Estamos gradualmente a construir a base de conhecimento necessária, própria de um novo produto no mercado. Cada Bimby ocupa cerca de 50 metros na linha de montagem. Até chegar a si, 12 funcionários trabalharam neste processo. São eles que garantem que a sua Bimby chegue às suas mãos com a qualidade Vorwerk. O segredo no processo de montagem é a harmonia entre a rapidez e os elevados padrões de qualidade. Temos que produzir máquinas suficientes para satisfazer todos os nossos clientes que se encontram à espera da entrega. Mas não podemos descurar o nível de qualidade a que a nossa Bimby nos habituou e que exige um trabalho de minúcia e precisão permanente. Estimado cliente, estamos a fazer tudo o que podemos para lhe entregar a sua Bimby o mais rapidamente possível. Podemos garantir que lhe entregaremos o nosso melhor.